Rock só no comando, já vi andar com os playboy, já vi louca dos malandros. Será que foi decepção que fez ela virar do avesso? O coração de ir sempre mais forte que o de gelo. Já nem pensar em tudo, presente que é real. Rotina é feita pra quem quer repetir filme no final. Todo. Como é que você vai ver? Grandão?